sala. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás. Y ya no quiero a nadie más. Contigo te quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba una así. Quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás. Y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba una así. Desde que te vi, bem-vindos a mais um vídeo. Tia, gente, tudo bem? Iniciando um vídeo aí pra vocês. Vocês já viram que eu já comecei a faxina, a arrumação aqui em casa. Já limpei os quartos, troquei lençol. Vocês viram, né? Eu fico olhando assim, gente, que eu fico olhando, olha. As pecinhas ali, ó. Os cachorrinhos. Olha quem chegou. Quem agora gosta de aparecer? Antes era a Carlos, agora é João. Eu! Mãe, com a mamãe, vamos deitar? Vamos deitar pra quê? Porque com a mamãe. De novo? Ai. Então, pessoal, eu já comecei a organização aqui e em casa. Culpa. E agora eu vou partir pra cozinha, já vai dar 10 horas da manhã. Daí eu vou ver o almoço e ver Carlos, porque Carlos vai pra escola, tá? Então, gente, é isso. Continua aí no vídeo, se inscreva no canal, deixa o like, compartilha se você acha que alguém possa gostar aqui do nosso conteúdo. E que nosso dia seja abençoado aí pra glória do Senhor. Eu vou mostrar pra vocês como é que já tá por aqui, pelos quartos. Já passei o mop, né? Oi. Mãe, eu vou deitar aqui. E João, o que é que eu deito pra mamãe? Eu vou deitar. Olha. Pra quê? Quando que a mamãe vai deitar. Tá bom, vamos bagunçar a cama então, bora. É só ficar tudo arrumadinho, gente, que eles vêm e bagunçam. Ai. Então, gente, é isso, tá? Eu vou gravar mais um pouquinho pra vocês. Fiquem aí no vídeo que eu já vou mostrar umas coisinhas pra vocês, tá bom? Vem comigo. O quarto tá deste jeito. Então, pessoal, vocês que são novos podem não entender aqui, mas essa cabeceira tá torta. Eu sei que tá. Não precisa ir me falar que tá torto. O que que acontece? É porque eu junto aqui na cama do João Miguel, entendeu? Mas é só por esse motivo. E eu não troquei porque eu vou voltar com ela pra lá, né? Aí, por isso que eu não troquei. Então, tá deste jeito, a gente junta. E esse papel de parede é porque tava descascando. Não tem nada a ver. Mas, ao ficar caindo terra, eu preferi colocar ali. O esposo ainda tem que consertar essa parte. Então, gente, o quarto meu já tá organizado. Já dá pro gasto. Que deve, gente, é a caminha do cachorro, tá? Aí, ó como é que tá. Passei o mop aqui também pelo corredor, né? Ó,
O quartinho das crianças também já tá organizado em termos, porque Carla já jogou uma blusa aqui. João tá aqui. Mãe. A caminha apertadinha tá amarelo. É? Cadê Carlos? Carlos tá escondido. Aí, aqui, pessoal, eu também passei o rodo, tá? Mas essa parte eu não filmei pra vocês. Ontem eu já tinha limpado o chão. Vou apagar a luz, porque, né? Cá tá ali no quarto escondido. E aqui tá com enfeite natural, tá? Isso é natural todos os dias das crianças, das minhas bênçãos, né? Então tá aí, ó. Pra vocês verem. Aí o banheiro também, eu levantei o tapete ontem, eu lavei o banheiro, mas eu também vou passar uma vassoura aqui. Talvez eu também não vá conseguir gravar pra vocês, porque eu não tenho espaço no meu abençoado telefone. Tô com o cabelo todo bagunçado, aparecer aqui pra vocês de novo, porque o que acontece, gente? Eu fui levar Carlos ali no ponto, pra ele pegar a van, né, pra ir pra escola. Daí, botei roupa pra lavar aqui. Minha mãe já esteve aqui em casa, rapidinho, né? Minha mãe agora é assim, só vem aqui em casa rapidinho. Ela vai ver esse vídeo, ela vai me matar. Mas é isso, gente. Minha mãe quase não vem na minha casa mais. Abandonou legal. Aí, o que acontece? Tem umas coisas pra fazer, mas deu vontade de comer um docinho. Daí, o que eu vou fazer? Eu resolvi fazer palha italiana, tá? Vocês conhecem? Acredito que todo mundo conhece. Me deu vontade de comer. Daí eu vou fazer aqui também rapidinho e vou gravar pra vocês, tá bom? Então, mais uma vez, reforço o pedido. Se não é inscrito, se inscreva aqui embaixo. Não custa nada. Deixa o likezinho e compartilha se você acha que alguém possa gostar aqui do nosso conteúdo. E bora lá fazer essa palha italiana. Infelizmente, não tem como eu dar pra vocês. Mas vocês vão ver aí que vai ficar, ó, uma delícia. É uma delícia, gente. Prender meu cabelo, gente, e pra fazer, coloquei vocês nesse suporte aqui, um baixinho, né? Mas eu vou, pra fazer a palha italiana, gente, a gente vai precisar de leite condensado, né? Leite condensado. Eu vou usar esse chocolate em pó aqui também, ó. Acho que tem pouco, mas acho que dá. Se não der, eu completo com Nescau. Esse chocolate e margarina. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora mi corazón.
corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi buscaba una así. Desde que te vi buscaba una así. Já fiz umas coisinhas aqui, botei o telefone pra carregar um pouquinho. E agora eu vou desenformar a nossa paga italiana. Vou pegar aqui, ó, já tá durinha, vou ver se eu consigo cortar já. Agora, gente, vou desenformar aqui, mas eu não vou ter como gravar pra vocês, então eu vou mostrar só o resultado final, tá? Palha assim, ó, italiana. Dá pouquinho, né, gente? Uma lata de leite condensado. Deve ter dado aí umas 4, 8, 9, 10, 11, 12. Umas 15, mais ou menos. Quadradinho, tá bom? E agora, gente, vou finalizar o vídeo. Esse aqui, Joãozinho, né, João? Fala oi, gente. Oi, gente. Fala assim, vamos finalizar o vídeo por aqui. Que agora eu vou tirar um soninho. Vou tirar um soninho. A gente vai ficar por aqui. Depois a gente volta. Pra nós voltar. Beijo. Beijo. Na bochecha. E fala assim, senta o dedinho aí, ó, no like. Senta o dedinho no like. Não custa nada. Não custa nada. Tá bom? E compartilha. Gosta pro tia. E deixa um comentário aí. Deixa um comentário aí. Um beijão. Um beijão. Vou dormir. Vou dormir. Tchau. Tchau.